Ok, vamos iniciar então, primeiramente, trocando a placa filha, tá? O DC Jack, que é a fonte primária. Ok? Vamos lá, vou só remover esses dois flat aqui da placa de Wi-Fi. Após isso, vou remover aqui alguns parafusos para poder estar retirando essa placa mãe, removendo o flat. Removendo mais um parafuso. Vamos lá, já saiu aqui já. Então, pessoal, está aqui o defeito que o técnico deixou, ó. Você pode perceber aqui comigo, ó. Tá vendo a entrada do flat? Tá vendo? E você percebe que a placa nova, ela tá com o flat direitinho. Tá com o conector do flat, tá vendo? Esse está com e esse está sem. Então aqui está o defeito. Bom, primeiramente, pessoal, a gente vai fazer essa substituição. Vou fazer aqui. Ok, já está substituída.